Abençoados, seres de luz e amor. Hoje vou compartilhar com vocês o Salmo 12. Esse salmo vem trabalhar em nós, no nosso caminho, na nossa vida, tirando, limpando, purificando toda a maldade humana, falsidade, injúria, mentira, de mal, seja destruído, descriado no Divino Criador, na espiritualidade de luz e amor que nos protege, que nos guarda e que nos guia. E esse salmo vem nos auxiliar essa limpeza e purificação através de toda a espiritualidade de luz do Divino Criador, de Deus. Então vamos lá, procure um lugar calmo, que você possa se conectar com a sua mente, seu corpo, seu espírito e toda a espiritualidade de luz e amor. Respire profundamente, sentindo todo o seu corpo, vai soltando devagarinho e se conectando. Relaxa, esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu.
esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre.
Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade
uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego,
porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos,
e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai,
protetor, guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os Teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, protetor, guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira.
As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu,
esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre.
Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade
uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego,
porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos,
e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai,
protetor, guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os Teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, protetor, guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira.
As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor e vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu,
esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Esse momento é seu, esse momento, essa conexão divina. Sinta-se merecedor. E vamos lá. Socorro, Senhor, porque já não há homens piedosos. Desapareceram os fiéis entre os filhos dos homens. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e corações fingidos. Corta, Senhor, todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, e os lábios são nossos. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, Tu nos guardarás desta geração, nos livrarás para sempre.
Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a vileza é exaltada. Gratidão, Deus Pai, Divino Criador, eu acredito, eu confio, eu entrego, porque sei que sou merecedora, sei que sou merecedor. Nos protege, nos guarda e põe todos os teus guardiões nos protegendo, nos cuidando. Gratidão, gratidão, gratidão. Deus, Divino Criador, Pai, Protetor, Guardião, ilumina sempre meu coração para tirar o medo, a insegurança e confiar sempre e acreditar e ter fé em Ti, ó Pai, agora e para sempre. Assim seja, assim está feito, assim é.